Oi meninas, começando mais um vlog aqui no canal, Paz do Senhor, bom dia pra vocês. Tem uma ajudante aqui, ó, passando com roupa pro quarto, ajudando a mamãe. Meninas, já consegui fazer bastante coisa, já arrumei o quarto, tem roupa na máquina também, troquei roupa de cama. Tomamos café da manhã, né, bonita? Dá oi aqui pras tias. Oi, tia. Aqui? Dá tchau assim, ó. Amada. Então, meninas, tem bastante coisa que eu quero fazer hoje, não sei se vai dar tempo, porque o dia passa muito, muito rápido, desde a hora que o Marcos sai pra trabalhar. Tinha recolhido umas roupas e tinha deixado aqui no sofá ontem à noite. Aí pedi pra bonita colocar na cama pra mim, né, que eu já troquei roupa de cama, tudo certo. E agora eu vou lavar a minha área aqui, que tá bem suja, porque os cachorrinhos... Deixa eu mostrar aqui. Ó, ela tá enjambriada ali no carrinho. Os cachorros do tio ficam aqui na área e eu preciso lavar, né. Daí separei aqui o Cif Cloro, vou lavar com esse daqui, ó. Esse Vincloro, Cif não, é Vincloro, já vou lavar com ele, que daí já tem cloro. E ele já espuma bem, então eu vou fazer dessa forma. Vou fazer com o balde mesmo, que eu não tô querendo esticar a mangueira lá do fundo. Então vou pegar o balde, vou jogando uma água assim, esfrego. Já puxo com o rolo, tá bom? Aí já coloquei mistura e feijão pra descongelar também, pra encaminhar o almoço, que a bonita vai pra escola. E é isso, tá bom? Espero que vocês gostem. Vai sim! Espero que vocês gostem de ficar comigo mais esse vídeo. Tem bastante coisa pra eu fazer aqui em casa. E outra coisa que eu queria comentar com vocês era a respeito do quarto da Isabela. Eu gostei da dica, da ideia de vocês, esqueci de comentar aqui no vídeo, de mudar a cama de lugar, que daí fica bonito, né? Mais bonito. A cama é do ladinho do guarda-roupa. É, tô vendo ela cuidando das filhas dela. Então, meninas, desculpem estar falando bem rapidinho, mas é a pressa mesmo já começar esse vídeo aí pra vocês também, tá bom? Então é isso, meninas, bora fazer as coisas.
Meninas, eu dobrei essa roupinha aqui, ó. Aquela que a Isabela trouxe pro quarto aquela hora, que é uma blusa, que é dela, do Marcos. E aqui, dois casaquinhos dela. Daí, coloquei no cabide, vou levar pro guarda-roupa, já colocar no quarto. E hoje, meninas, o almoço. Eu separei ali uma carne pra fazer. Vai ter feijão, arroz. Vou fazer um gilozinho. E ontem eu peguei umas couves que a mãe plantou aqui no fundo de casa. Então, quero fazer ela refogadinha com bacon. E eu acho que vai ser isso. E também tem um restodonté, que é uma comida francesa. Brincadeira. Tem um restinho do frango assado, que eu vou desfiar ele com pimentão e vou fazer um restodonté pra não jogar fora, né? Sobrou um pedacinho, então vou fazer refogadinho, frito na cebola e tudo mais, com um pimentão, pra não jogar fora e a gente também comer, porque é gostoso, né, meninas? Bom, então é isso. O que eu vou fazer agora? Antes de começar o almoço, eu tenho meia horinha, que dá tempo de eu limpar os calçados, né? Então tem os calçadinhos aqui, que fica ali na frente. Então eu tirei tudo, lavei a área e vou limpar os calçados e deixar ali na janela escorrendo. Hoje o dia tá aquele nublado, dá um desânimo na gente, mas vou fazer isso ainda hoje, tá bom? Como eu falei, isso tudo antes da Isabela ir pra escola. Então essa parte da manhã é o que eu tenho que conseguir fazer por agora. Então vou limpar os calçados e recolher a roupa do varal também. Tanto aquela ali, ó, do varalzinho pequeno, aquela ali eu lavei ontem à noite, mas tudo fininha. E quanto aquela que tá no varal de teto, na lavanderia. Ó, aquelas ali, tenho pra recolher. Tem calça jeans ali, casaco grosso e umas roupas da pequena. E os calçados que eu tenho pra limpar são esse aqui, que é a bota do Marcos. Aí um tênis meu, outro meu e minha sapatilha. Então é o que tava ali, né? Então eu vou limpar tudo certinho, tá bem sujinho, né? Aqui na pia tá tranquilo, meninas, que essa aqui, ó, loucinha lavada ontem. Então eu só tenho agora a do café da manhã. Aqui é o feijão, a carninha que eu tirei pra descongelar, tá? Então, solto o café da manhã mesmo. E essas sacolas aqui, ó, é pimentão, aqui é banana, né? Ó, eu quero ver se eu faço uma tortinha de banana. E aqui é maracujá, tá bom? Então, é isso daqui. Os calçados, coloquei a roupa que tava batendo na máquina aqui, ó, nesse varal, né, no teto aqui também e aqui no de chão, daí, ó, tem roupa minha, da Isabela, do Marcos também, tá bom? Daí, ó, estendi umas aqui nesse varalzinho, eu dou um intervalo, assim, de um varal, porque como só ficou isso daqui, pra o vento passar entre elas, sabe? Pra ver se seca mais rápido, então coloquei algumas aqui, tá bom? Daí aqui, ó, limpei os calçados, vou colocar ali tudo na janela, né, junto com a bota do Marcos. Aquela bota dele é de trabalhar, tá? Então, daí por isso que eu tô lavando, ele tem acho que 3 pra usar pra trabalhar. Daí lavei aquela ali, daí aqui, ó, tudo lavadinho, né? Agora é só botar ali na janela, que eu deixo ele usar assim na janela aqui da lavanderia, no fundo. Daí já escorre tudo certinho. O cadarço desse daqui, ó, eu lavei com o vinho cloro gel mesmo, pra deixar bem branquinho. Tava amarelo, né? Que às vezes a Isabela para um pé em cima do outro, assim. Aí acaba que suja tudo, né? Então, já lavei também e tudo mais. Então agora, ó, o coração tá em paz, que os calçados também estão todos limpos. Meninas, eu tô um pouco atrasada. Deixa eu mostrar pra vocês como é que estão as coisas por aqui.
Ó, arroz e feijão já tá no fogo, inclusive o arroz já tá até secando, tá? Aqui eu cortei um pouquinho de bacon, ó, que eu vou fritar pra poder refogar a nossa couve, que eu já deixei cortadinha ali. Essa daqui é pra fazer o restaurante, a comida francesa, que eu falei pra vocês, aproveitar o restinho do frango de ontem. Aqui, meninas, ó, coloquei o alho que eu vou temperar os bifes e tudo mais, tá? Esse bife, como tem o resto do ontem, eu vou deixar temperadinho na geladeira pra janta, tá? Então é isso, eu já vou temperar. Louça. E aqui, ó, pra colocar no frango, tá? Que eu já deixei ele cortadinho. Coloquei um pouquinho de pimentão amarelo e vermelho. Aqui é o couve, que eu vou refogar ali com aquele bacon, tá? Cortei meio grosseiramente mesmo por causa do meu horário. Isso daqui, ó, depois eu vou deixar picadinho, deixar congelado, né, pra não perder, tá? Que ficou, sobrou isso daqui. Ó, e deu essa quantidade de frango, ó. Deu até bastantinho, vai dar agora pra hora do almoço, tá bom? Então é isso. Eu ia fazer o jiló, mas eu achei melhor não fazer pra não ficar muita comida, senão daqui a pouco já estraga, né, já joga fora, tá bom? Então, qualquer coisa eu faço ele pra amanhã. Deixa eu mexer um pouquinho esse feijão. Ó, tem uma parte ali que tá congelada, até deixei o fogo mais baixo pra poder terminar. Mas já tá todo temperadinho, tá? Ó, tá bem cheiroso também. Então, meninas, vou botar aqui a fritar. Vou fazer esse tudo junto, tá? Pra ir terminando logo. Esse daqui eu vou deixar soltar da própria gordura, ó. Que esse bacon, ele tá com bastante gordurinha, né? Então, eu vou deixar assim, daqui a pouco logo solta. Vou colocar até no fogo menor aqui. E o nosso frango. Liguei ele aqui. Vou colocar azeite nele. Tá? Pra ajudar aquele saborzinho. Esse frango já tá soltando um cheiro maravilhoso. Ó, já tá soltando bastante óleo. As minhas panelas são velhinhas, né? Mas enfim. Faz a comida da nossa família, tá maravilhoso, né? Então tá aqui, ó, já tá dando um ponto bonito. Vou mexer com a mesma colher, porque, né? Então esse daqui, ó, vou deixar dar uma fritadinha, uma esquentadinha e já vou colocar o nosso pimentão. Porque ele já tá assado, né? Então é só mais pra dar uma temperadinha mesmo. A gente não pode desperdiçar a comida, né? Então a gente dá aquela... É, depois eu finalizo com um pouquinho de salsinha. E olha que lindo que isso tá ficando. Ó. Tá bem bonito. Bem colorido o almoço. Eu amo pimentão assim, amarelo, vermelho, né? Eu gosto do verde também, mas ele é um pouquinho mais forte. Agora eu vou colocar aqui a minha couve, né? Ó. Já deu uma boa de uma fritada. E a couve, na verdade, é só um susto mesmo. Tá bom? Cortei até grandão, couve direto do quintal, meninas. Eu cheguei em casa, já fui ali colher, que a mãe plantou aqui no fundo de casa. Aí cortei muito grosso, né, mas é que eu tô com pressa, que eu ainda tenho que arrumar bonita pra ir pra escola. E essa rotina da manhã, né, então agora o que eu vou fazer, meninas? É, filha, aí eu vou colocar agora um pouquinho de sal. Só um tchanzinho assim. Devia ter colocado do outro, mas tá ótima. Só pra dar uma leve salgadinha, porque o bacon já é mais salgado, né? Terminar de refogar aqui. Vou terminar esse daqui e já volto a mostrar pra vocês, ó. Tá nosso almocinho, ó. Quase tudo prontinho, né? Pra glória do nosso Senhor. Já finalizei o almoço, desliguei todas as bocas ali, tá tudo certinho. Daí temperei aqui a carne que eu falei pra vocês, ó, com alho, pimenta do reino. Coloquei um pouquinho de vinagre e também um pouco de ervas finas, tá bom? Daí é isso. Agora vai ficar ela pra janta, né? Já tem daí a carne temperadinha pra nossa janta, ó, tudo certinho. Almocinho daí já tá tudo ok. Vou deixar essa farofinha por aqui, que a gente esqueceu de comer, então deixar por aqui pra eu lembrar mesmo, tá bom? Daí aqui, ó, aquela louça que tava do café da manhã eu lavei, os maracujás eu deixei ali, ó, que eu vou tirar a polpa pra
colocar na geladeira, senão acaba que eu deixo estragar. E eu tenho 5 minutinhos aqui pra lavar essa loucinha, ó, que eu usei agora pra fazer o almoço, né? Tá tudo aqui. Já vou lavar, botar ali a escorrer e vou arrumar nossa bonita, levar na escola, que eu tenho que ainda passar no mercado e comprar algumas coisas. Que acabou que eu não vi da última vez que eu fui, então vou lá comprar por agora. Minhas roupas. É. Também. As roupinhas da bonequinha dela, né, filha? É, a minha amiga vai costurar, né? Tá contra o sol, mas eu falei pra minha amiga Tassila, ela vai costurar as roupinhas pra bonequinha dela, que ela fica assim, ó, né? Então é isso, vou deixar tudo limpinho por aqui. E as roupinhas não é por agora, não. Eu falei hoje com ela, então ela ainda vai ver pra costurar pra mim. Prontinho, lavei a louça aqui, ó. Que eu já usei agora também, tudo lavado, sequinho. Agora vai ficar depois só a louça do almoço, né? Na hora que a gente terminar de almoçar. Aí fica só os pratos pra eu poder lavar, né? Então é isso, tá? Assim, por aqui a minha cozinha. Então agora eu vou arrumar a bonita, dar almoço pra ela e ir no mercado, né? Levar ela na escola e ir pro mercado. Cheguei em casa, meninas, com as sacolas aqui, ó. Graças a Deus, né? Graças ao bom Deus. Tô aqui com o pé no chão, na minha área que tá limpinha. Que eu deixei lavadinho, né? E agora, daqui a pouco também não vai durar muito. Porque o cachorro, né? A Nina e o Coronel já vão vir aqui estrear. Vou colocar as coisas aqui em cima. Cheguei em casa, meninas, né? Fui lá levar a bonita na escola, também passei no mercado. E comprei coisa pra levar no lanchinho da escola também. Quando eu vou levar ela na escola, eu vou normalmente com a mesma blusa que eu tô, só coloco um casaquinho, aproveitei que tá frio hoje. E daí coloco uma saia também, tá pronto. Meninas, eu fui buscar arroz, que agora eu só tenho que estar ali no pote, então comprei aqui esses 5 kg de arroz. Esse aqui foi 17 e pouco, acho que eu mostrei o precinho mais ou menos ali pra vocês, né, consegui mostrar. Eu já pego 5 kg assim que dura mais, né. E eu sempre pego mais em conta, né, da dona Milu, esse daqui. Aí peguei um leite, esse daqui da Piracanjuba, peguei mais um, vocês viram que eu comprei no último vlog, né? Ainda tem um ali, mas eu peguei, porque aqui em casa a gente toma leite todo santo dia, né? Aí peguei feijão, esse daqui é da Piratello, tava 6 e pouquinho. Não é um dos mais bonitos, mas tava bem mais em conta que os outros, aí eu peguei. Mas também ele não tá muito feio não, ó. Tá? Porque a gente escolhe também um pouquinho. Daí, meninas, peguei açúcar, 1 quilinho também. Tava R$3,99, já chegou a quase R$5. Chegou a 5 e pouco, acho que teve um mês. Então, peguei mais um também. E pros lanches da Bonita, eu trouxe duas dessas bolachinhas aqui, ó, né? Pra complementar na lancheirinha dela, da Panko. As duas de morango. Aí, pra começar foi isso, tá? Que eu peguei no caixa e daí é bem em conta, daí eu coloco junto pra acrescentar na lancheira. Aí peguei um refrigerante, até tinha pensado trazer tudo em refrigerante, tava mais em conta assim, mas eu só trouxe um mesmo, né? Pra dar mais suquinho. Daí comprei 2 desses suquinhos aqui da Dez, peguei só 2 que eu não sei se ela vai gostar desse daqui, mas enfim, ó, peguei um de laranja e um de uva, tá? E 2 desses chocolatinhos aqui, ó, da Piracanjuba, pra colocar na lancheira também, né? Junto com o pãozinho, enfim, com o que eu for mandar no dia. Aí eu vejo o que combina mais pra poder montar a lancheira da bonita. Então foi isso daqui, tá? Que de suquinho pra colocar na lancheira já não tinha mais nada, tá bom? Meninas, eu vou, pro vlog não ficar muito longe, comenta aqui. Nesse vídeo, pra mim, rotina, que eu vou saber que você assistiu, acompanhou
esse vídeo até aqui, né? E essa basicamente é a minha rotina da parte da manhã. Tento fazer o máximo de coisas que eu consigo na parte da manhã, antes de levar ela na escola. Brinco um pouco com ela também, às vezes não rende muito minha manhã, mas vida de mãe é assim mesmo, né? A rotina, e o que importa é a gente conseguir fazer o melhor pro nosso lar e principalmente pro nosso pequeno também, tá bom? E agora minha rotina da parte da tarde. Vou fazer várias outras coisas que eu planejei para hoje, tá bom? Amores, Deus abençoe muito e grandemente seu lar. Beijo grande e até o próximo vídeo.